Gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Agora são 12h15, tô dando um almocinho aqui da Manuela e hoje ela tem um aniversário pra ir. Tô correndo aqui, adivinha, né, o brasileiro? Nós não vimos o presente ainda. Então tô dando um almocinho pra ela pra gente ir pro centro comprar. Pós-feriado também, aí de carnaval as coisas não iam abrir cedo também, né? Mas é uma loucura fazer as coisas com criança. Quero ir lá já adiantar, porque o aniversário é 6 horas da tarde. Vou ver o que eu consigo e vou gravando aqui pra vocês. Acompanhar aqui o nosso dia. Gente, já saí, voltei. Acabei nem gravando lá na loja, a gente comprando presente no aniversário que nós vamos. E olha aqui, né? Vai comprar presente pra outra criança e não resiste. Tem que comprar pro da gente, né? Que mãe mais é assim, ó. Mãe e pai, né? Olha isso, gente, que charme. Olha que charme isso, gente. Short saia, ó. Fiquei apaixonada. E a cor. Eu amo coisa azul marinho. Azul marinho com rosa, preto de bolinha, preto com azul marinho com vermelho. Olha essa, gente, um pomponzinho. Se ela não puxar isso aqui, não digo nada, né? Tipo roupinha de torcedora, né? E olha esse shortinho. Ela tem a coxinha grossa, então eu gostei do modelinho assim mais abertinho. Que charme. Esse aqui eu quero usar nela já. Que graça. E o que eu consegui gravar da gente indo pro aniversário, lá não vou poder filmar porque é muita criança, né? O que eu consegui pegar da Manuela, assim, eu gravo pra vocês. Olha como que eu tô bonita, gente, pra mim no aniversário. Olha como eu tô bonita, já coloquei roupa nova. Minha mãe não aguentou. Vamos? Gente, vem gravar aqui o banheiro. Olha que top, pra vocês verem que legal. Como é um salão de... É um buffet, né, infantil. Eles fizeram a pia baixinha, achei tão legal. E olha esse espelho, igual que eu mostrei pra vocês. Quero colocar no meu lavabo. Chique. Achei muito legal pra ser baixinho assim as coisas, ó. Pra criança. Legal, né? Olha quem tá ali comigo. Calma, vai. De novo, de novo. Já por aqui, gente, amanheceu e eu preciso dar um pega na minha geladeira, vou mostrar pra vocês como é que ela tá. Tô terminando de bater roupa ali e enquanto tá batendo eu vou já dar um jeitinho aqui de tirar tudo e dando uma limpadinha antes de estender a roupa. E vocês viram aí à noite, a Manuela aproveitou, brincou, não estranhou por ser a primeira festinha dela. Ela tá meio chorona às vezes quando tá perto de muita gente, barulho, mas ela já tá soltando, já tá melhor, né, gente? Ela fica muito comigo, então, em casa, muito silêncio. Então ela estranha um pouco as pessoas, mas foi assim, achei que foi uma belezinha. Ela já tá se acostumando melhor já. Tem que acostumar, né? Conviver com outras pessoas, com outras crianças, interagir. A pessoa precisa ir pra uma escolinha, alguma coisa assim, e vai precisar, né? Uma hora. Então tem que acostumar. Então vamos lá comigo, gente, pro vídeo de hoje. Sei que vocês gostam de vídeo assim, vou limpar tudo pra gente fazer compra. Compra sim, a gente não faz compra grande aqui em casa. A gente faz uma compra, né? Vê tudo que tá precisando e no mais a gente só vai repondo. Então vou mostrar pra vocês como é que tá aqui. Vou mostrar pra vocês como que ela está aqui por dentro. Não está muito cheia, mas está bagunçada. Olha isso. Vida real, hein? Mostrando a verdade. Vou tirar tudo. Ó, preciso arrumar em os potinhos, ver esses frios aqui, ver se tem alguma coisa pra tirar. Esses potinhos aqui, vou dar uma olhada. Não fica assim geralmente, mas vocês sabem como que é, né, gente? Ó, a comidinha da Manuela espalhada. O que eu preciso arrumar bastante é isso aqui, ó. Que eu mostrei pra vocês, eu só guardando. Meu esposo trouxe frutas e uns legumes, umas coisas pra ela. Eu não deixo assim essa gaveta. Eu uso aqueles potinhos de sorvete pra separar, organizador, ó. Mas ó a situação que tá. Então eu preciso arrumar, olha a cor que tá também. Suja. Vida real, hein, gente? Preciso organizar essas gavetas aqui, então, tá? Principalmente as gavetas. Então eu vou tirar tudo. Vocês gostam de vídeo assim, né? E porque a gente vai fazer compra. Compra assim, a gente não compra, não faz compra grande, sabe, gente? A gente compra aquilo que tá faltando e vai repondo. Vou tirar tudo aqui e vou limpar. Pra dar uma esvaziada nisso aqui.
pouquinho de shoyu aqui. A gente faz, meu marido faz um molhinho quando faz peixe. E ele deixa, às vezes tem mais peixe pra fritar, a gente deixa, sabe? Um bolzinho. Eu sou campeã. Deixa eu mostrar pra vocês aqui dentro, ó, a realidade. Shoyu aqui, ó. Estão vendo? Bem aqui, ó, virou na prateleira. Virou naquela prateleira lá de vidro. Essas partes aqui eu tô tirando pra lavar. Já tô adiantando a parte de cima pra depois eu tirar as coisas da gaveta. Mostrando a verdade pra vocês, a sujeira que tava. Conta aí se você também tá precisando dar um pega aí na sua geladeira, na sua casa. Porque blogueira da vida real, ó. Tudo isso é suor, gente, olha isso. Transpirando muito no meu rosto, muito. Mas pensa que é fácil ser blogueira, dona de casa e mãe? Só para os fortes, né? Só para nós, meninas. Ó, essa parte de cima foi. Tá vendo a diferença? Fazendo por partes, agora eu já vou lavar essas partes aqui que eu tirei. Já vou encaixar, pra daí eu tirar essa daqui pra eu lavar. E já esvaziar aqui as gavetas. Fazendo por partes, que daí eu já fecho ela, né? Passando um pano seco agora. E falei, isso é a vida real. Blogueira da vida real. Ainda tô parando da pera pra Manuela, que ela tá difícil pra comer, gente. Nem pra fruta ela não tá. Ó o cantinho lá, mas lá é onde eu vou tirar esse vidro aqui, ó. Ó o cantinho. Eu vou tirar. E nem pra fruta ela não tá querendo abrir a boca, de tanta dorzinha que ela tá dos dentinhos, né? Então saindo, então ela fica com medo de comer. E eu tô parando dando fruta pra ela. Ó. Vida real da blogueira. Você é blogueira de verdade. Mãe, dona de casa e blogueira. Blogueira da vida real. Ó, tirei, gente, a última gaveta. Tô terminando aqui. Essa última aqui é a que eu deixo verduras. É a grandona, sabe? Que é a última grandona, ó, de baixo. Que eu deixo verduras, que ela tem essa... É aquela tampa que tem o controle de umidade, né? Que você deixa. Essa gaveta aqui, se ela não... Pra colocar ela é uma coisa, viu? Se enrosca é uma luta. Ficou limpinho. Agora eu vou só limpar essa última, lavar essa última gaveta, limpar. Vou colocar, ela já tá toda suadinha já por causa do gelo. Ficou limpinha. Opa, foca, querida. Aqui eu já guardei os... Ali eu já guardei os frios. E ali a azeitona, lá no fundo é... Nossa, tem um branco agora. Gengibre. E ela tá pitando já. Deixa eu mostrar pra vocês agora meus organizadores caríssimos que eu uso nessa gaveta minha aqui, ó. Ela é uma gaveta... Ah, eu não sei falar a altura, não sei se é padrão, mas, gente, sabe o que eu uso aqui? Não sei se quem já viu, ó. Se tem uma coisa que eu multiuso na vida da mulher, da dona de casa, é isso aqui, ó. Você usa eu uso pra lavar banheiro, eu tenho lavanderia, você usa pra tudo. O pessoal que faz pintura aí, pintor dá pra usar pra pintura. Ó, gente, quantos que cabem, ó. Olha meus organizadores, caríssimos. Às vezes você gasta com um organizador de acrílico e aí você quebra, você chora. Esses daqui, se quebrar, você agradece. Tanto que tem na casa. Cabe 6, assim, gente. Essa posição. Ou então, se quiser deixar assim também, ó. Porque aí sobra um vão. Caso precise guardar alguma coisa aqui que não cabe ali nela, né? Vou mostrar pra vocês agora aqui, ó. Vou deixar assim, vamos ver o que eu vou ter pra guardar aqui pra ver se vai dar certo. Então, uma diquinha aí pra vocês. Aí a cenoura e o pepino eu vou colocar na gaveta de baixo com as verduras. Vou terminar de guardar as coisas aqui agora.
Ó, gente, aqui na porta também tem bastante dessas, sabe, assim, ó, ketchup, molho, essas coisas assim. Em vez de você colocar solto aqui na porta, eu também uso os meus organizadores caríssimos, olha. Vou mostrar pra vocês. E cabem 3 certinho, gente. Agora eu vou ter que ver o que tem nesses 1 milhão de pote aqui. Dá uma espalhada nisso aqui, ver o que tem, se tem uma coisa pra jogar. Aí tem uma goiaba aqui. Vou guardar lá na gaveta. Aqui acho que é a beterraba que eu cozinhei pra fazer salada. Fiz pra Manuela, já tirei. E aí vou... Ah, eu quero uns potinhos tudo transparente igual, sabe, gente? Ah, aqui é pera dela. Aqui é pera. Tá difícil pra comer até fruta essa menina. Esse barulho é ela que tá ligando a musiquinha dela aqui, viu, gente? Aí, olha isso aqui, gente, ceviche. Olha o tamanho dessa vasilha, para esse restantezinho só de ceviche, ó. Vou colocar numa menorzinha. Aqui, acho que é comida dela. Aqui é batata doce. Aqui é o feijãozinho dela. É o que ela já vai almoçar agora. Eu vou usar, já vai livrar. Esse aqui acho que é um restinho de carne de churrasco. Deixa eu livrar isso aqui e já mostro pra vocês como que ficou aqui o resultado da geladeira. Ó, voltando aqui só pra mostrar que eu consegui diminuir mais. Coloquei algumas coisas que tava bem restinho mesmo em vasilhas maiores, coloquei em algumas menores. Frutinha assim já começada da Manuela, deixei aqui assim, ó, pra dar pra enxergar, né, ver o que tem dentro, ó, é pera e maçã. Então ficou assim, agora já dá pra gente, quando chegar com as compras, a gente já dá aquilo ali também já, depois já come, já, meu filho até comeu um já. Depois já tiro dali também, pra ter mais espaço, né. Então é isso. Toda descabelada. Terminei, gente. Olha. Tava suja, viu? E a gente se propõe a fazer alguma coisa, não é só isso, né? Eu limpei a geladeira, mas igual eu falei, tava dando fruta pra Manuela. Depois parei pra dar almoço pra ela. E a gente vai indo, ficar lavando roupa, estendendo roupa. Então mulher é assim, né? A gente vai passando pelo meio do caminho e fazendo as coisas que tem pra fazer na nossa frente. Mas consegui finalizar, porque aí agora, depois eu gravo pra vocês daí, quando a gente comprar as coisas, né, e abastecer ali a geladeira, daí eu mostro como que eu organizo também. Nos comentários se você também usa, o que vocês acharam dos potinhos de sorvete aí. Eu uso muito aqui em casa. Igual eu falei, é um potinho, esse é 1001 utilidades. Eu uso pra lavar o banheiro, é bom você dar pra visita, levar bolo, pra não dar suas vasilhas da Tupperware, que são caras. E às vezes a pessoa não volta mais, né, então esses potinhos são bons pra tudo, muito bom. Gente, então o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Já se inscreve aqui no canal, você que não é inscrito, compartilha com mais alguém, deixa aqui nos comentários que tipo de vídeo você quer que eu grave, o que você gostaria de saber. Muito obrigada aí aos novos inscritos, quem tem chego, muito obrigada mesmo, que Deus abençoe sua vida. Eu estou aqui no canal todos os dias desse mês, fazendo live às 6h30 da manhã, nós estamos lendo o livro de Provérbios, tem sido muito gostoso, estou muito feliz. E já estamos aí praticamente quase na metade. Como o tempo passa rápido. Se quiser fazer alguma coisa, você pega e já começa, a gente se propõe. Tem ali um propósito, um foco e vai. Não desanima, não desiste, as meninas aí, né, que tem canal também, o pessoal aí, as amigas. Então, continuem firme, gente, sigam firme. Igual eu sempre falo, às vezes alguém tá se inspirando em você, uma palavra sua, uma atitude sua pode levantar o dia de alguém, né? Então é isso aí, gente. Deus abençoe, até o próximo vídeo. Tchau! Assiste esse vídeo meu aqui também.